calças camiseta preta, calças de estampa. Ah, isso não? Ah, o multimídia. Bom dia. O negócio que o Felipe pediu. Nossa, viu? Aqui você encontra a caixa de todos os tamanhos. Tem que ter, tem que ter, tem que ter, tem que ter. Pivote House. Vem aqui, tô. É, se vir, né? Mas vai dar certo. Thank you.
você mesmo que está passando aqui em frente. Entre para conhecer a ótica da Lua. Venha tomar um cafezinho com você. De preço baixo com a gente hoje aqui. Chega pra cá, amigo. Chega pra cá, amigona. Você que chega agora, quer brincar com a gente hoje? Então, o nosso copão da rede, olha. O copo da rede, olha. Onde quer? O copo da rede, olha. O copo da rede, olha. O copo da rede, olha. Festa junina, dia das crianças e promoção 2x30. Olha o massageiro no portátil, olha o relógio inteligente. A maquininha agora é 15. É a quarta dessa música. Vamos jogar no botão da promoção 2x30. A máquina de entra lá, mulher, aqui é uma galeria, mulher. São três andares, aqui é uma galeria. Thank you.
peruana, ó. Opa, deles hoje, o povo. Aí não, Manuel, está bem baratinho, vai ser uma cadeia sobre 70 agora e 30. É o carregador com carga de 70 agora e 30. É o Power Bank de 70 agora e 30. É o carregador com carga de 70 agora e 30. Maquininha de cortar cabelo, duas potências, é quarta-feira lá no... É quarta-feira, Vitor Soares. Mas é antigo, assim. É quarta-feira, para a geral, estou aqui. Ela está querendo, sou Jesus Romano.